Gregório do Vivier, mandou assim, ó. Brasil 2, Neymar 0. Tá em festa. Olha que tipo de gente esses caras são. Ah, o Neymar não marcou nenhum gol e ainda saiu machucado. O cara tá comemorando, meu irmão. Porque ele pensa diferente de você politicamente, cara. Cara, vocês estão loucos sempre pra cancelar alguém. Temos que cancelar, temos que cancelar, temos que lacrar em cima de alguém. Isso pra mim é por inveja, sabe, cara? É por inveja, é zoado. O Neymar não pensa como eu. Inclusive disseram que ele ia homenagear o Bolsonaro se ele fizesse um gol. Zoado se isso acontecer. Muito zoado. Agora você vai torcer contra o cara, meu. Ainda torcer pro cara se machucar. Que isso, bicho?